vai fazer muito burburinho, porque senão aparece o peixe eclé. Sabe o que é o peixe eclé, não sabe? Ó, você tá de feiura, não tem problema, viu? Eu vou proibir, você não vai mais. Que bobeira. Ó, essa cerveja aqui. Agora eu tô francesa. Conhece? Não, nunca tomei, galera. Sozinha, gostosinha mesmo. Ah. Tomei lá na Inglaterra, ela. Eu vou tirar uma foto e mostrar para a Denise, que ela conhece. Nós somos as experimentadoras de tudo. Essa daqui é uma italiana. Essa é boa também. Agora não saiu, não. Não vigia. Tira esse cabelo um pouco. Você ficou tão bem, você não tem noção. É. Nossa, você está jovem, de uma maneira. Impressionante. Vanessa aí. Ah, nossa! Tá a tá mesma cara, mesma né? Mesma carinha. Que bonitinha. Tá, tá gostando, né? Tá só me marcando aí. Agora, tia, depois não vai deixar mais não. Já ficou uma vez. Tá bom. Feijão? O feijão sem nada, só com alho e cebola. É. Tá bom. Fica bom. É. Eu vou fazer hoje, mas eu gosto com alho e mocinha, boto uma carnezinha seca. Ah, esse aqui foi, olha lá, miçozinho que eu... Ah, lá no chão. Fez pra mim. Ah, mas é tão bom, né? Aí cheguei, menina, eu fui pra Guarapari. Chegar lá, como o ônibus não... O horário que ia chegar era de madrugada. Aí o que eu fiz? Comprei uma passagem para Vitória. Sim. Aí falei, eu vou até Vitória. E. Parei, vou parar. Já, tá bom, já pronto, pronto. Já tá bom, já. Tá bom. Então pausa. Já tem 3 minutos já. Tá bom. Ih, já gastou o telefone. Pronto. Todo. Vai. Ô, mas deixa eu continuar filmando ela. Pausa. Mas deixa eu continuar. Já filmou, João. Você já filmou. Tia, você pediu, a tia deixou. Agora acabou. Ó, o Enzo, olha. Ai, que olho claro. Tem um olho lindo. Olho dele, menino. Ele nem abre o olho aqui na casa da minha irmã. Ah. Assim, com a da claridade? Sim. A gente tava até falando que, de repente, né? Olha como tá grande. Branco como não sei o que. Aqui lá fora o sol estava quente, ele nem conseguiu abrir o olho. Bonitinho. Aí esse aqui que é o casal lá de Rio das Ostras, que estava com a maquininha. E a gente lá na casa da minha irmã no aniversário. Aí a Carla estava também com o Clarindo, né? E o Clarindo babando com o netinho, que eu já vi também. Bonitinho, tá grande o menino. Ah, tá. Tão simpático. Passa rápido. Outro dia, o Clarindo falou que ia ser vovô, né? E o menininho já tá já...